Olha só, meus amigos, chegamos aqui na casa de Clécia, nossa amiga. Tá aqui meu amigo Cal, que já participou de vários vídeos. Hoje ele está aqui cozinhando, né, Cal? É, rapaz, hoje é um feriadozinho, né? É, feriado. E a gente tirou esse feriado pra fazer uma comida pra família, né? Hoje vai ser uma feijoadazinha, né? Já temos tudo aqui preparadozinho. Aqui nós temos uma abrobazinha, quiabo, aqui tem uma batatinha, né? Temos aqui um chuchu, aqui a cenoura, o repolho, né? E tem coentro aqui também, né? Enfim, aqui tá tudo completo, irmão. Mas temos aqui um charquezinho, um buchozinho de boi, né? Que não pode tem que ter, não pode faltar. Tem uma calabresazinha, um pezinho de porco, que é o cabeça da feijoada, né, irmão? E a sua? E, aqui, e a sua hoje, a sua auxiliar é quem? Que tava ali auxiliando minha auxiliar na cozinha? É minha filha Ingrid. Olá, tudo bem? E também pra entrar na cozinha. É, sim. E tá aqui a nossa amiga, dona da casa, Clécia. Abençoada, né, Clécia? Aqui a gente já deu um grau aqui, né? Aqui eu tenho um pezinho de porco, mais algumas coisas. Ainda tem outros ingredientes que é o segredo do tempero, né, irmão? É. O segredo do tempero é um ingrediente que tem aí. E depois que a feijoada estiver pronta, aí nós vamos mostrar porque... Como é que vai ficar. Como é que vai ficar. Isso mesmo. Né? Tem um bom sabor diretamente do bom sabor para a casa da irmã Clécia. É, e hoje eu fui convidado para vir aqui para casa. E hoje o senhor é um convidado especial, o senhor e família, né? Obrigado, meu genro, tá Júnior, seu filho, meu sobrinho. E Levi. Tá toda galera. Aí, galera, todo mundo vai comer feijoada hoje, viu? É isso aí. Então, meu amigo Carl já está agora colocando os ingredientes aí, né? Calabresa. É, de pé. Já cozinhei o feijão, a carne, né? Aí agora estou colocando aqui nessa panela. É para eu agora vir com as verduras, os ingredientes. Vai colocar tudo dentro. É, aí eu vou colocar aqui dentro, irmão. Olha só. Né? Colocando aqui dentro os ingredientes. Com certeza vai ficar uma delícia. Né? Aí aqui. Uma bobulazinha, irmão. Meu amigo Thiago tá aqui, viu? Essa... O Thiago fiscalizando aí, irmão. Essa... O negócio vai sair bom. Essa feijoada aqui, que é uma feijoada que eu acendi o fogo aqui, irmão, né? Isso mesmo. Pra dar as coisas pra dar mais. E agora, Thiago, qual o processo já aí caminhando, né? Calma, um diazinho de chuva que a gente tá hoje com a feijoadazinha, bom demais, né? O feriado. É, o chefe, isso é um feriadozinho aí, agora vem aqui o repolhozinho, né? Isso. Isso aqui é quem vai dar o gosto da feijoada, é quem vai segurar os temperos e vai dar o gosto. E daqui a pouco nós vamos mostrar como é que nossa feijoada vai estar. Isso aí é experiência, viu? É. Na cozinha. É, meu irmão. Tem um restaurante ali. É, diretamente do Bom Sabor. Bom Sabor. Pra aqui, pra casa da irmã Clécia. Hoje tá na casa da irmã Clécia. É? Estamos aqui, não vou ter tudo não, porque ainda tem mais ingredientes. Tá, amigos, acompanha o vídeo aí. O quiabo já tá tudo lavadinho. Tudo lavadinho. Né? Mostrar aqui na furo, tudo lavado. É. Né? E aí isso agora mesmo. A gente vai... Você coloca os quiabos assim porque ele é mais mole, né? É, o quiabo é mais mole. Aí eu boto, mas daqui a pouco eu vou tampar, vai refogar. E aí é só dar duas fervurinhas, as verduras já vão ficar. E o feijão já tá mole. E o sabor, né? Da charque, do pé aí, do pé do porco. O pezinho do porco, charque. É, da calabresa, vai tudo pra verdura. Tudo vai pra verdura. Até sabor. Então você pode fazer uma feijoada sem colocar sal. Entendeu, irmão? Porque o sal já vem lá no charque, no pé de porco. Até então, pessoas que às vezes colocam sal. E, né, coloca sal e aí a feijoada fica um pouco meio salgada. Tá vendo aí, minha amiga Fátima? Viu? Olha só, o coentro não pode faltar, né? Coentro, é, mas o coentro. Eu já coloquei o coentro, no começo já coloquei, né? E agora a gente vai dar o início das verduras, né? Depois que a gente. Que as verduras estiver bem refogada, aí é onde a gente vai tirar. Vai pra mesa pra gente almoçar. Isso aí. Né? O mais gostoso vai ser isso. E aí, meu amigo Carl, chegou mais visitante aí, né? É, meu irmão. Aqui, sempre quando a gente faz uma feijoada aqui entre família, eu tenho meus convidados aqui, que é Fausto. Oi, Fausto aí. Alô, Fausto, tudo bom? E nossa irmã Mônica, né? Isso. Eles vieram. Venha ver aqui a feijoada que vocês vão aprovar.
Aqui é assim, irmão, olha. Aqui a gente tá fazendo essa feijoada aqui. Tá bonita, né, Mônica? Que é pra... Tá parecendo maravilhosa. Olha, do quiabo, abóbora, linguiça, machixe, tudo que você imaginar, ó. Deliciosa. Vale a pena conferir, viu? É isso mesmo. Daqui a pouquinho, irmão, a gente vai estar... Não é conferindo, é comendo, porque a bicha tá boa, viu? É verdade. Um suquinho de acerola, né, Clécia? Também? Claro, para acompanhar, né, diante dessa feijoada deliciosa com o nosso irmão Cláudio, direitinho do restaurante Bom Sabor. Estamos aqui em União, esse suco aqui de acerola, delícia. É, isso mesmo, viu? Estou aguardando aí, viu? Minha irmã aí, no suco. Eu aqui na feijoada. Deixa o seu like. É, e minha esposa, ela tá aqui por aqui. E também. Eu só de camarote. Hoje ela tá de camarote. Hoje não peguei nada. Como é que a senhora está se sentindo, irmã Célia, de estar aqui nessa feijoada hoje? Uma rainha com seus servos. Amém. né? Porque vocês que acompanham o canal, vocês lembram, né? Daqueles fondidinhos que estavam uma delícia da irmã. E Thiago sempre com açúcar ali, que é pra colocar no suco, né? É o fundamental. Sem sair aqui o suco. Isso aí. Ingrid aí, só na espera pra comer também a barrigutinha, né? Olha como é que Ingrid tá, ué. Aqui um dia, Thiago, tá aí. Uma feijoada essa aí, Thiago. Essa princesinha aí, viu? Tá sim, já chegando a hora, né? Já salivando, viu? Que essa feijoada tá cheirosa. Cadê agora? E o suco tá pronto, Clécia? Já está pronto, ela esqueceu do meu suco. Gente, não tô. Aqui eu não vou só conferir, não, viu? Agora eu vou degustar. Suco de acerola. E aí, Mônica, tá bom? Maravilhoso. Tá aprovado. Obrigada. É, Clécia? Parabéns aí. Tá vendo aí? Aqui é assim no capricho, meu irmão. Aqui é tudo no capricho. Acompanha o vídeo aí, vocês vão ver nós comendo essa feijoada maravilhosa. Olha só como ficou, né, Cal? É, rapaz. Muito bonita mesmo. Aqui nós temos aqui quiabo, temos o charque, aqui é o repolho refogado, sempre como ele ficou mais inteirozinho do que os outros que tá aqui embaixo, né? Temos aqui também um buchozinho de boi. Um pezinho de porco, enfim, o que se coloca numa feijoada a gente colocou aqui. E do começo ao fim ela veio ficar assim. O caldo dela, ela tem que ficar com esse caldo grosso, porque ela pegou todos os legumes, não é? E o caldo ficou assim, saboroso. Isso mesmo. E agora vamos comer, né? E agora nós vamos degustar. Né? Agora nós vamos degustar. Gente, vocês que. Essa feijoada tá cheirosa, bem delícia. Aqui nós colocamos um pedacinho de salame dentro também, porque o salame ele também dá um gostozinho, né? Isso mesmo, então. Muita gente gosta, né? Vamos lá, Cal, saborear. Vamos saborear, né, meu irmão? É isso aí. Olha só, meus amigos, nós estamos aqui na mesa agora saboreando essa salada maravilhosa. Cal, você tá com parabéns. Obrigado, mano. Depois de tudo aquilo que a gente passou, agora vem a degustação, porque é assim, olha. Dá uma beleza, viu? Passa um ano. Arroz. Vou botar. Muito bom. Arroz. Muito bom. Muito bom. Você. Rapaz. Estou até lembrando da minha infância, viu? Comendo essa feijoada, porque meu pai fazia uma feijoada ali embaixo ali da árvore, né? Aí eu estou lembrando aqui. Não muda não, tempero, tá? Olha, excelente. Muito bom. Vocês que assistirem o canal, irmão Jairson no Campo. Vida no campo com Jairson. Deixe seu like na pele desse vídeo. Não esqueça que aqui tá deliciosa, viu? Aqui a feijoada aqui tá top, viu? Então. Então. E aí, meu irmão Paulo, como é que tá hoje? Tá bom, né? Tá dando a mão de cabelo também dentro do pano. Ótimo. E essa bebidinha, viu? É só eu não tô falando porque agora eu tô comendo, entendeu? Então, acompanhando aí o pessoal se alimentando aí com essa feijoada maravilhosa. Um momento muito. Feijoada aconchegante, um momento bom.
estar com os amigos aqui, apreciando aí uma comida nordestina, vocês aí que são, né, do sul, minha família. Eu quero dar um forte abraço a vocês aí, mandar um forte abraço, Deus abençoe vocês todos aqui, a boca do nosso vídeo. Esses são os momentos maravilhosos da nossa vida que nós nos sentimos bem em compartilhar com vocês. Então, Deus abençoe todos vocês. Verdade. Vocês fiquem com essas imagens aí maravilhosas. Precioso estar aqui nos alimentando. Vem diretamente no restaurante de bom sabor para aqui para a casa da Irmã Cresce. Não esqueça que nós temos uma ótima comida que está centralizada aqui na Coab, Praça Graciliano e Itapuranga. Vocês que assistiram o canal de Vida com o Jair do Campo, sabe aonde está a melhor qualidade, viu? Bom sabor. Pois não, meus amigos, nós estamos finalizando mais um vídeo. Queremos agradecer a vocês todos que assistiram. Foi um momento maravilhoso. Está aqui o Carlos, que foi o cozinheiro. É isso aí, meus amigos, o canal Vida com o Irmão Jailson no Campo. Fizemos essa feijoadazinha hoje entre família e amigos, né? E quero dizer a vocês que nada melhor do que um feriado com famílias. Então, a feijoada estava ótima, né? E eu creio que tudo deu certo, graças a Deus. E vocês que estão assistindo esse vídeo, não esqueça que o bom sabor é o cozinheiro, tá? Isso mesmo, é cozinhar. O nosso amigo Fábio estava aqui, também mais Mônica. Queremos agradecer ele pela visita também boa, abençoada. Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Tchau. Até a próxima.